Rebecca Michelson. Vai me ensinar outra lição? A última vez que eu te vi, a rua estava em chamas e você estava fugindo da cidade e do seu pai. Achei que tinha morrido. Você nunca voltou para saber. Tá aqui por quê? Elijah. Acho que Klaus fez alguma coisa comigo. Para, pode parar por aí. Se tem uma coisa que eu aprendi com os Michaels, é não ficar no meio de brigas de família. Isso não dá certo. Não tem nada entre nós. Eu juro pela minha vida. Sua vida é importante pra mim. Me dê o privilégio da honestidade ou não será mais o caso. Eu gosto dela. E eu acho que é mútuo. Mas eu não fiz nada sobre isso. Eu não faria se... E não fará. Eu amo a minha irmã, mas ela não tem sorte quando se trata de homens. Eles